O sabor de Tambaú todo mundo já conhece. Estamos em todo lugar. Quem o prova não esquece. E se estamos na memória, é porque temos uma história igualzinha do seu lar. Com alegria, relembramos de onde vem a tradição e a gente faz questão de aqui poder contar. De Pernambuco viemos e orgulho sempre teremos de aqui poder estar. Mas não sei se você sabe, o começo desse destino veio de um sonho antigo, quem diria de um menino que pirulito vendia e depois se tornaria de custódio um grande amigo. Desde cedo oferecia qualidade e sabor. Com talento, o jovem Gesso almejava muito mais. De pirulito veio Mariola e viriam a partir de agora doces de frutas tropicais. O sucesso foi tão grande que a procura foi crescendo. E Gesso logo foi tendo que aumentar a produção. O produto artesanal ganhou escala industrial, mas qualidade não perdeu não. Mas uma força da natureza chegou sem dar muito aviso. Uma enchente tirou tudo de Gesso. Menos o sorriso, que acordou no outro dia e se recuperaria com trabalho e firmeza. O exemplo de seu Gesso, a família inspirava. Cada filho que crescia com ele também trabalhava, herdando cada valor. A família Tambaú de produtos aumentava. Ketchup, goiabada, molhos e uma infinidade de produtos conquistavam de cidade em cidade as casas da região. Coisa igual nunca se viu, qualidade de tradição. Em 1962 começou toda essa história. E agora ou depois não tem ninguém que apague. Estamos todos construindo e com vocês dividindo cada passo dessa história. É pra tocar no paredão. Chama, chama na pressão. E eu saí pra dar um rolê com a filha do meu patrão. Ela ficou gamada dentro do meu chevetão. Ela olhou pra mim dizendo que eu sou paieira. Foi tirando a sua roupa e começando a bagaceira. E era um tal de ui ui ui. Depois do ai ai ai. E a bichinha safada já tava pedindo mais. E dentro do meu chevetão era só o desmantelo. A mina se amarrou na pegada do maloqueiro. Eu disse toma gostosinha. E toma gostosinha que eu já tô ficando louco com essa tua gemidinha. E toma gostosinha. E toma gostosinha que dentro do chevetão você fica bem safadinho. Olha que toma gostosinha. E toma gostosinha que eu já tô ficando louco com essa tua gemidinha. E toma gostosinha. E toma gostosinha que dentro do chevetão você fica bem safadinha. E vem cantar comigo, Augusto do Chevette. E deixa comigo, R.D. Souza, Chevetão, isso é estouro dos paredão. Eu saí pra dar um rolê com a filha do meu patrão. Ela ficou gamada dentro do meu chevetão. Ela olhou pra mim dizendo que eu sou paieira. Eu tirando a sua roupa e começando a bagaceira. E é um tal de ui ui ui, depois não ai ai ai. A bichinha safada já tava pedindo mais. De dentro do meu chevetão era só o desmantelo. A mina se amarrou na pegada do maloqueiro. Olha que toma gostosinha. Eu já tô ficando louco nessa tua gemidinha. Olha que toma gostosinha. Que toma gostosinha dentro do meu chevetão. Você fica bem safadinha. Olha que toma gostosinha. Que toma gostosinha que eu já tô ficando louco nessa tua gemidinha. Olha que toma gostosinha. Que toma gostosinha dentro do meu chevetão. Você fica bem safadinha. Olha que toma gostosinha. Que toma gostosinha que eu já tô ficando louco nessa tua gemidinha. Olha que toma gostosinha. Que toma gostosinha dentro do meu chevetão. Você fica bem safadinha, olha que toma gostosinha. E toma gostosinha que eu já tô ficando louco nessa tua gemidinha. Olha que toma gostosinha. E toma gostosinha dentro do meu chevetão. Você fica bem safadinha. E aí, gravações, chama com sucesso, menino. Alô, Tarcísio Góes, Henrique Rezinha. E bota que é estouro com esse bito paredão. Bora, mil de gravações, bota que é estouro. Ora, rapaziada! Fica à vontade, Petrone. Chega pra cá, ali, ó. Bora. O negócio aqui tá aconchegando. Batera.
Bom dia, galera. E aí, Gilmés? Posso ficar à vontade aí, meu patrão? Olha, rapaziada, é o seguinte: estamos aqui no estúdio de William, como a gente já tinha combinado com o Toninho, Lacil, Felipe. E a ideia da música é de um amigo da gente do Floresta do Navio, Abel Mário, grande compositor, grande artista. Deixa um abraço especial para ele aqui. A música que promete. E a gente vai ver o que é que ela dá aqui hoje no estúdio, né? Olá, amigos internautas, olha quem está aqui, ó. Juan Paz, estou aqui na Nova Agropaz, né? Nós vamos mostrar as novidades. E Juan vai falar com vocês sobre as novidades e apresentar as novidades para vocês. Juan, fica à vontade. Meu amigo José Orlando, é um prazer recebê-lo aqui, né, na nova casa da Agropaz. É, não deixamos de ter nossa loja lá do centro, mas estamos aqui, ó, às margens da BR-232, aqui, ao lado da popular barragem aqui de Dr. Humberto, né? Fica fácil a localização. Você chegando aqui, vocês vão ver logo, né? Mostra ali, José. As duas palmeiras logo com a entrada aqui, ó. Fica muito simples de você ver essa localização, né? Então, pessoal, agora faz como sempre, inovando, além de um local mais aconchegante para você chegar, sentar, tomar seu cafezinho, olhar suas plantas, olhar as novidades na internet, né? É, temos novidades também de vasos,
de plantas, de adubos, né? Especialmente para vocês aí que sempre procuram agropais, que sempre estão desfrutando dos nossos serviços, né? Então, meu irmão, vamos mostrar as novidades aqui. Vamos mostrar o pessoal. Bem, meus amigos, já estamos aqui dentro da Agropaz e você vai conhecer melhor a Agropaz. Aí está o escritório. Rapaz, esse é escritório de rico mesmo, hein? O cara é genial. Com a decoração, né? Esses quadros, pessoal. Olha só o que é que tem aqui, rapaz. Olha. As galinhas. As galinhas de quê mesmo, né? Da... Aqui da, o famoso guiné, Angola, né? A galinha da Angola. É. Né? É, os quadros aqui que temos, né? Estão à venda, né? Estão à venda? Estão à venda também. Faz parte da decoração, mas estão à venda, né? Alex, ali na luz do escritório. Tudo bem. Tudo automatizado. O localzinho ali do café, você chegar aqui e tomar um café, né? Muito tomar bem. Uma água. Tá bonito. É a Agropaz mudando. Grande Juan. Bom, Juan, apresente aí mais alguma coisa sobre a Agropaz, essa novidade, essa loja que realmente está encantando. É, José, eu deixei aqui um local bem confortável, né? Para vocês chegarem aqui, sentarem, né? Se quiser ler um livro, né? Tomar um cafezinho, né? Além de olhar as plantas. Temos banquinho aqui, ó, para sentar. Temos nossa mesinha ali, ó. Temos mais banquinhos ali separados no escritório, se vocês quiserem também chegar com a turma maior, né? E aqui, né, temos as novidades. Vocês já sabem, trabalhamos com vasos de cimento, né? Modelos aí. Bastante rosa do deserto, ó. Esse aqui é o vaso do deserto, né? É, esse é o vaso do deserto. Que legal, ó. Né? Aqui tem todos os preços. Você chegou aqui, nem precisa perguntar, já vê o preço. Jabuticabeira, José. Aí já no período de produção, né? Eu tenho ali dentro, ela já produzindo. Então, você chegar e já... Ela chega a crescer até quantos metros? A jabuticabeira, ela pode chegar a uns 10 metros de altura. Aí, dependendo do solo, né? Se for um solo que seja muito profundo, não tenha pedra, ela pode chegar a essas proporções, né? E aqui... José, ó, temos nossa linha também de vasos de cerâmica. Lá na outra loja a gente não tinha essa quantidade, ó. O vaso barrica lisa, ó. Outros vasos aqui, ó. Muito bonito para vocês, um acabamento excelente, né? Aqui na nossa região, José, você que anda muito, é difícil ver o pessoal produzindo esse tipo de material difícil, aqui, né? Realmente difícil. É. Tá, parabéns à Agropaz pelo trabalho que vem fazendo. Uma novidade também, José. São nossas casinhas de passarinho, ó. A Agropaz também tá trazendo aí, pessoal. Você pede aí casinha de passarinho. Muito legal. É, pra aí dar uma ajuda à nossa fauna, né? Os passarinhos aí a se reproduzirem, né? A Agropaz também tá aí. Você pode botar numa chácara. Até mesmo em casa, né? Local onde parece muito passarinho. Se você quiser fazer os passarinhos se reproduzirem, né? A Agropaz tem aqui. Muito e uma bem. Novidade também. Que eu separei aqui pra mostrar pro pessoal. Aí, que acompanha José Orlando, é a estévia. José Orlando, você já ouviu falar naquele adoçante estévia, que ele adocica as coisas, já. Mas ele é oriundo de uma planta. Essa daqui é a planta que é oriunda o estévia. E né? Ela era utilizada pelos índios. O nome da planta é? Estévia. Estévia. O mesmo nome do adoçante, né? É. Então, ela era utilizada pelos índios aqui, principalmente os da tribo Guarani, era utilizada para adocicar as coisas. Se você, ó, colocar uma folha e mascar, ela é 15 vezes mais potente do que o açúcar comum. Então, zero calorias, né? Vai fazer bem para a sua saúde. Você que é diabético aí, você que gosta de consumir coisas naturais, você pode plantar uma mudinha dessa, ela cresce até 80 centímetros e você pode estar utilizando as folhas dela para bater em sucos, em vitaminas, até mesmo no cafezinho, né? E adoçar sem fazer mal à sua saúde, né? Muito bem. Estamos aqui na Agropaz, nosso amigo Juan, aqui, José, apresentando as novidades. Nosso lado aqui, ó, direito, lado mais de fruteiras, né? Temos pés de atimóia, goiabeira já produzindo. Goiabeira? Pode... Já em produção aqui? Já produção. Que legal. Pés de laranja já produzindo também, pés de condensa, pés de graviola, temos de tudo um pouquinho. Do nosso lado esquerdo aqui, ó, temos a parte de paisagismo, né? Que são plantas mais para jardim, plantas ornamentais, né? Que não deixam de enfeitar as residências, as praças e a zona rural aqui de Custódia.
Então vocês que querem adquirir algum item, querem fazer uma consultoria com a Agropaz, né? A Agropaz também faz projetos de paisagismo, podem entrar em contato com a gente através do nosso Instagram, né? Que é o @agropaz1, ou então Agropaz, pessoal, a PAZ no final e tudo junto, viu? Ou então pelas nossas redes sociais, também no Facebook, né? Como também no Zap, né? Através do número 879-9950-0575. Estaremos aqui para te atender da melhor forma possível. Valeu, Juan. Abraço, meu amigo. Boa noite, Custódia. Boa noite, Pernambuco. Boa noite, Brasil. A partir de agora, nós aqui de novo, meu povo. Olha nós aqui de novo, hein? É o programa Show da Noite que está começando agora para você, meu amigo, para você, minha amiga. Vamos juntinho com a nossa programação. Você é o nosso convidado. Seja bem-vindo aqui à nossa live, vamos juntinho, eu e você, e você e eu, a gente faz esse programa junto, né? Se não fazemos juntos, não tem futuro. Então, eu quero que você, desde já, você que já está no Facebook, vai também compartilhando, vai curtindo, vai dançando e vai amando. É isso aí, gente amiga. Vamos juntinho com o nosso programa. Lembrando mais uma vez, lembrando a você que os programas agora é 8 da noite, às 8 da noite tem o programa Show da Noite. Vamos juntinho, começando agora para você, vamos trazer aqui, é o forró marca de batom, isso é legal, vamos juntinho, meu amigo. RN Produções, a nossa produtora, 779-9828-7914. Marcas de batom. Que é da paixão.
tá fervendo. Isso é bonito, isso é bom, isso é gostoso. Está na pele, está na boca. Isso é bom, isso é bom, isso é bom, isso é bom. Rumo no estúdio, gravando tudo. Aí sim é moral. Gostosa pra você mexer. Vou fazer uma lambada gostosa pra você mexer. Vou fazer uma lambada gostosa pra você mexer. Vou fazer uma lambada gostosa pra você mexer. Vem ver, vem ver, vem ver como ela sabe mexer. Vem ver. Vou fazer uma lambada gostosa pra você mexer. Vem ver, vem ver, vem ver como ela sabe mexer. Vem ver, vem ver, vem ver, vem ver como ela sabe mexer. Vem ver. Isso, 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 isso é legal. Isso, isso, é marca de batom. Aí, você tá curtindo? Começamos aqui o programa com lambada, mas hoje tem piseiro, tem forró, pra você curtir legal, né? Vamos aqui ver quem tá no Facebook, o pessoal tá curtindo, vamos juntinho. Alô, Cláudia Alves, boa noite, Cláudia Alves, também aqui, Matuto Isaías Moura, o Isaías Moura tá curtindo, grande Zé Orlando, parabéns pelo trabalho. Grato aí a todos vocês, internautas, que está sempre aqui curtindo o nosso programa. Quem faz esse trabalho somos todos nós, tá? Alô, Marcos Cleito, lá em Santa Rita do Araguaia, também por aqui. Gabriel, Graziela Moraes, lá no Icó, lá no Ceará, né? Vocês estão vendo aqui o cabelo branquinho, é aqui é só porque... pingou aqui um pouco de cal, né? Aí tá dessa cor. Mas é brincadeira, né? Vamos juntinho. É o nosso programa, é o programa meu, é seu, é meu, é de todos nós, né? Programa Show da Noite. Alô, você! Quem canta agora é Nelson Coelho, cantando Danadinha. Vamos lá, menino! Agora desce. Balança a bundinha, remetida a cinturinha, no meio do
salão, agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão, agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão. Olha o volume 2 aí, Netinho. É isso aí, meu filho. Bota pra descer, velho. Deixa comigo. Chega pra cá que eu quero fazer você swingar. Vem danadinha, chega pra cá que eu quero fazer você swingar. Vem danadinha, chega pra cá que eu quero fazer você swingar. Vem danadinha, chega pra cá que eu quero fazer você swingar. Eu não aguento mais essa situação, eu vou te pegar no meio do salão. Eu não aguento mais essa situação, eu vou te pegar no meio do salão. Agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão, agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão, agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão, agora desce. Balança a bundinha, remetindo a cinturinha, no meio do salão. A diferença, bem diferente. Volume 2, variação do borrão. Muito bem, tá aí Variação do Forró cantando pra você, meu amigo, minha amiga. Olha só, nós estamos aí com o nosso portal. Acesse www.portaljonetebrasil.com.br. Vamos dando sequência aqui ao nosso programa. É sempre bom, é maravilhoso estar com você, meu amigo, minha amiga. Alô, doutor Jânio Queiroz, lá no Maranhão, está aí curtindo o nosso programa também. Doutor Jânio Queiroz, né? Um dos melhores advogados do Nordeste, um dos melhores do Brasil, e é de Custódia, né? Alô também, Sueli Maria. É, Sueli Maria, Sueli, está aí curtindo o nosso programa. Boa noite. Não sei onde ela está, mas está curtindo, né? Também o nosso amigo Damião, Damião Silva, está curtindo a nossa programação. Vai aí juntinho, compartilhando com os seus amigos também. Chame a galera, chama todo mundo e vem dançar com o programa Show da Noite. Alô você! Quem vem agora para cantar a quarta música da noite? Olha só, esse cara, ele foi, sabe para onde? Para o Mato Grosso, né? Esse cantor é sensacional, é demais, né? Ele já teve no programa do Ratinho também, né? O Amaury Júnior. O Amaury Júnior, ele, pela primeira vez que foi lá na Várzea Grande, ou foi no Cuiabá, né? Por aí. Alô, Márcio Gleick, em Várzea Grande e toda a família, né? Então, o Amaury Júnior esteve lá e aí conheceu o Piqui. Vai cantar agora a música do Piqui, o Piqui Grande, né? O nosso amigo Amaury Júnior no programa Show da Noite. Alô, você! Amaury Júnior. Não vai confundir a letra da música, hein? Ai! Mato Grosso para trabalhar, fiquei contente na hora do jantar. Uma panela anda de frango com piqui, mas minha cabo não queria mais parar. Fui pro Mato Grosso para trabalhar, fiquei contente foi na hora do jantar. Uma panela anda de frango com piqui, quase minha cabo não queria mais parar. Eu nunca tinha visto piqui tão grandão, eu nunca tinha comido piqui tão gostoso, eu nunca tinha pegado piqui tão cheiroso. Ele chupava passar na mão. Eu nunca tinha visto um pique tão grandão. Eu nunca tinha comido um pique tão gostoso. Eu nunca tinha pegado um pique tão cheiroso. Eu mordia, ele lambia passar na mão. Ai, ai.
para trabalhar. Fiquei contente, foi na hora do jantar. Uma panelada de frango com piqui, quase me acabo e não queria mais parar. Eu fui pro Mato Grosso a trabalhar. Fiquei contente, foi na hora do jantar. Uma panelada de frango com piqui, quase me acabo, não queria mais parar. Eu nunca tinha visto um piqui tão gostoso. Eu nunca tinha visto um piqui tão cheiroso. Eu nunca tinha pegado um piqui tão grandão. Eu mordia ele, lambia, passa na mão. Eu nunca tinha comido um piqui tão grandão. Eu nunca tinha visto um piqui tão cheiroso. Eu nunca tinha pegado um piqui tão gostoso. Eu mordia ele, chupava, passa na mão. Aí a Mauri Júnior cantando a música do Piqui do Mato Grosso, né? É, rapaz, né? Vamos juntinho aí com o nosso programa. É bom demais estar contigo, meu amigo. Seja bem-vindo aqui. Vamos juntinho, compartilha aí com o povão, né? Alô, você. Alô, neném de Valdemar, né? Todos aí em Petrolina curtindo o nosso programa. Que beleza! Vamos juntinho. Olha, nós temos aqui a nossa rádio 15 anos no ar, né? RadioJonetteBrasil.com.br. É só acessar o site. E você tem lá, aí no site, né, a nossa TV Web. É, eu quero aqui que vocês observem direitinho que todas as vezes que eu coloco a TV Web no Facebook, ela fica durante 8 horas, né? Agora 24 horas é só no site. No site você pode acompanhar no www.radiojonettebrasil.com.br ou no portal www.portaljonettebrasil.com.br. Vamos juntinho, vamos trazer a quinta música da noite, a quinta e a última desse bloco, né? É, olha só, você que anda a pé, se você ficar rico, você dá carona? Pois é, o nosso amigo Renato, o Renato Lima, disse que só dá carona para quem deu para ele. Ah, quem deu para ele, não sei o que, né? Mas vamos lá. É isso aí, galera, eu só dou carona pra quem deu pra mim. Eu já fui pobre daquele de andar na lona. Quando não tinha carona, tinha que rachar no pé. Mas eu venci e dei a volta por cima. Mas quem me dava carona, lembro bem, eu sei quem é. Hoje eu tenho o meu carro importado, que roda sempre lotado de gatinhas junto a mim. Quando recordo o passado, fico pensando, e por isso tô mudando o meu jeito de agir. E é por isso que eu sou assim, eu só dou carona pra quem deu pra mim. E é por isso que eu sou assim, eu só dou carona pra quem deu pra mim. Eu tô te conhecendo, no passado você deu pra mim. Ei, que conversa é essa, companheiro? Não dei pra ninguém não, pode tocar que eu vou a pé. Jamais eu vou pisar em quem tá lá embaixo. Eu também já fui capacho e a verdade vou dizer. Tem gente que quando alguém pede carona, o bom senso não funciona, vai embora e não quer saber. Pimenta no olho do outro é colírio, e é por isso que eu respiro, eu não queria ser assim. O culpa do burro, quem paga é o inocente, mas infelizmente a vida é assim. E é por isso que eu sou assim, eu só dou carona pra quem deu pra mim. E é por isso que eu sou assim, eu só dou carona pra quem deu pra mim. Eu te dou uma carona, você também já deu pra mim. Você tá doido, safado? Sem vergonha, tarado. E é por isso que eu sou assim.
assim. Eu só dou carona pra quem deu pra mim. E é por isso que eu sou assim. Eu só dou carona pra quem deu pra mim. Japonês, o que é carona até na cidade? Cissa, tô lembrado de você. Você já me deu no passado, né? Garoto, pode tocar, não quer carona. Japoneso, tá no saro. Japoneso, vai a pé mesmo, né? Que isso, japonês? Entra e senta. Sento nada. Agora para falar sobre LR Turismo. É essa empresa que leva você ao mundo, verdade? É a empresa LR Turismo, turismo para as mais belas cidades do Brasil. Você vai visitar a bela cidade brasileira através da LR Turismo. Também vai fazer turismo, né? Como aí, com o nosso amigo Berto Guerra. A LR Turismo tem passagem aéreas e muito mais para você. Vem reservar a sua passagem, o seu hotel, o que você quiser. Né? Aqui na LR Turismo tem para você. Lembrando que a LR Turismo é parceira de várias outras empresas, né? Como a CVC, a Azul e outras mais. Tá? LR Turismo levando você ao Brasil e ao mundo. Ligue 879-9638-8178. Eu falei para você de LR Turismo. Olá, amigos e amigas. Vamos falar aqui sobre Rossi Motos. Rossi Motos, peças e acessórios para sua moto. Vendas no atacado e no varejo. Na Rossi Motos também tem oficina eletrífica. Você que está precisando consertar a sua moto, vem para cá, traz sua moto, que eu tenho certeza que você vai gostar de consertar na Rossi Motos. Também tem alinhamento de rodas na Rossi Motos. Rossi Motos fica localizado na Avenida Gerson Gonçalves de Lima, BR-232, aqui na cidade de Custódia. Ligue 87-3848-2013. Rossi Moto, o show da sua moto. Olá, meus amigos, olá, minha amiga. Vamos falar agora aqui sobre floricultura e paisagismo. Custódia tem, Custódia tem Agropaz. E se você que está aí reformando na sua casa, está precisando deixar o seu jardim bem bonito, bem lindo mesmo, procura a Agropaz, que a Agropaz faz tudo isso para você. E você, meu prefeito de Custódia, você, meu prefeito de toda a região, está precisando de uma reforma nas praças, precisa plantar uma grama nova no seu estádio de futebol, a Agropaz faz tudo isso para você. A Agropaz é só você ligar nesses telefones aqui, ó. Veja aí, 879-9950-0574. Você liga e fala com Adelmo ou Juan Paz. Agropaz, paisagismo e floricultura é aqui na cidade de Custódia. Um grande abraço e até a próxima. Valeu, meus amigos! Muito bem, amigos, estamos aqui de volta com o programa Show da Noite. Alô, você, tá curtindo? Vamos juntinho, quem vem agora para cantar no programa é Grupo Forró Paixão. Olha o rebolado dela. Bora, rebola, rebola, vai. Olha o rebolado dela. Olha o rebolado dela. Saia, ela tá de mini saia. Eu vi, eu vi, eu vi.
etiqueta da calcinha na menina. Eita, eu vi o babado e quase me acabo de tanto olhar. Que ela remexe com a mão da cabeça, que ela remexe com a mão da cabeça. Mostra teu gingado, mulher brasileira. Que ela remexe com a mão da cabeça, ela remexe com a mão da cabeça. Mostra teu gingado, mulher brasileira. Calcinha na menina. Eita, eu vi o babado e quase me acabo de tanto olhar. Ela remexe com a mão da cabeça, ela remexe com a mão da cabeça. Mostra teu gingado, mulher brasileira. Ela remexe com a mão da cabeça, ela remexe com a mão da cabeça. Mostra teu gingado, mulher brasileira. Que ela remexe com a mão na cabeça, que ela remexe com a mão na cabeça. Mostra teu gingado, mulher brasileira. Pois é, tá aí mais uma música pra você dançar aqui no programa, né? Alô, Rosilda Lopes. Rosilda Lopes tá aí curtindo o nosso programa também. Bom demais estar contigo. Vamos juntinho com a nossa programação. Alô também aqui pra quem? Leninha, Rosilene Lopes, Rosilene Pontes, Rosilene Pontes. Leninha, lá de Paz, na Paraíba, também Antônio Jerônimo, esse casal abençoado. Não, vamos aí juntinho, também a Sueli Maria está aqui com a gente. Alô você, alô João Batista, Wendel, também aqui a Wendel, né, a Valdemar e Joana, né? Lá em Pitanga da Estrada, toda a família aí, aquele abraço, né, o João Batista que esteve aqui na cidade de Custódia. Valeu, vamos aí juntinho. Lembrando que eles estão lá onde falei aqui, rapaz, lá na Paraíba, na Pitanga da Estrada, que é um distrito aí de Mamanguape, lá na Paraíba. Pitanga da Estrada faz divisa entre Paraíba e Rio Grande do Norte. Mandar um alô, um abraço também aqui, é do Vanilda Góes. Boa noite, Vanilda, tudo bem? Quero pedir aqui, bota aí um forró bem gostoso pra mim dançar. Vai dançar agora, do Vanilda e toda a galera aí que tá no Facebook, né? Peço a vocês que vão aí compartilhando juntinho o nosso programa. Vamos juntos, minha gente amiga, quem vem cantar agora no programa Show da Noite, sabe quem vem? É Mago Velho do Piseiro. Mago Velho do Piseiro vai cantar O Menino de Vó Vai Deixar Vovó. Será? Vamos conferir. Menino de vó vai deixar vovó. Sim. Menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar. Isso é Mago Velho, meu filho. Piseiro Eletrizado 2024. Vai deixar vovó. Em nome de Netinho Motos. Vai deixar, vai deixar, vai deixar, vai deixar vovó. Menino de vovó vai deixar vovó. O menino de vovó vai deixar vovó. Vai deixar, vai deixar. Bora, meu patrão Adaldo Mendes. Vai deixar vovó. Menino de vovó vai deixar vovó. O menino de vovó vai deixar vovó. Sabe pra não vai, meu filho. Casando e mandelado, é tudo maconheiro, rapariga e viado. Vovó
se preocupa com a farra do Nerdim, de ficar na calçada e só cantando assim. Menino de vô vai deixar vovô, menino de vô vai deixar vovô. Zé Manuel, Fizer eletrizado, vai deixar vovô, vai deixar, vai deixar, vai deixar, vai deixar vovô. Bora paredão, carretinha com feijão. Desmantelado, é tudo maconheiro, rapariga e viado. Vovó se preocupa com a barra dos netinhos e fica na calçada. Vem cantando assim. O menino de vô vai deixar vovô. O menino de vô vai deixar vovô. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar vovô. O menino de vô vai deixar vovô. O menino de vô vai deixar vovô. Você vai no fim? Vai deixar. Fizer eletrizar. Vai deixar, vai deixar. 2024. Pois é, menino, o menino de vô não deixou vovó. Daqui a pouquinho tem de novo com outra versão, né? Vamos juntinho, aqui tem também curtindo o nosso programa. Deixa eu ver quem tá aqui no Facebook. Alô, Márcio Gleick, Márcio Gleick e toda a família na Várzea Grande, lá no Mato Grosso. Alô, meu amigo Genival em Cuiabá, né? Pessoal ligadinho aí. Antônio Augusto, amigo, manda aí uma música, né? E Roberta Miranda. Roberta Miranda a gente não pode tocar aqui nesse programa. Aliás, pode, né? Tem até música da Roberta Miranda cantada em forró, mas não está na playlist aqui, né? Mas vou trazer aqui uma música para você curtir legal. Antônio Augusto, também aqui José Ademir. Boa noite, meu amigo José Ademir, lá em Recife. E Risoneide Batista. Boa noite, Risoneide. Vamos juntinho, vamos juntos, vamos aí com o programa Show da Noite, trazendo agora para cantar, você agora vai dançar, é, Duvanilda. Duvanilda vai, essa música ela vai dançar, eu sei que ela vai gostar também, né? E quem vai gostar é o Antônio, é um vaneirão, você vai curtir o vaneirão, vai dançar o vaneirão, tenho certeza que você vai gostar. Vem aí para cantar o vaneirão, Chamigo, Chamigo Total, Chamigo Total no Show da Noite. Quando eu cheguei no forró, eu vi tanta animação, duas moreninhas lindas, deixou com meu coração. Eu logo me apaixonei, chamei uma pra dançar. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Chamegar no forró, a poeira vai subir e o povo vai gritar. Hoje aqui nesse forró, você não pode parar. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. No outro fim de semana, já não vou mais ficar só. Levo a minha morena pra chamegar no forró. A poeira vai subir e o povo vai gritar. Hoje aqui nesse forró, você não pode parar. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão.
mão. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Vou dançando maneirão, vou pro meio do salão. Danço na ponta do pé e bato na palma da mão. Dançaram, com certeza dançaram, né? É isso aí, gente amiga, vamos juntinho, esse é o programa que anima você, né? Pessoal do Sabá aí, o nosso amigo José Miguel tá aí curtindo o nosso programa aqui na cidade de Custódia. José Miguel, um grande abraço para você, meu amigo, tudo de bom, né? José Ademir tá lá em Recife. Alô, Ademir de Melo, lá em Guaraci, o Ademir de Melo tá em Guaraci, né? Vai compartilhando aí, vamos juntinho com o nosso programa. Mandar um alô, abraço a Fabi Lima, a Fabiana Lima, lá em Espírito Santo. Sabe onde é o Espírito Santo que eu tô falando aqui? Rio Grande do Norte, né? É a nossa prima, né? A Fabi Lima, ela que vai ser aí, né? Ela é pré-candidata a vereadora por esse município. Não, vamos aí juntinho. Este é o programa animado, é o programa que anima você, meu amigo, minha amiga. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho de futebol. Bom, já que vocês estão aí, né, eu quero aqui que vocês dêem uma opinião de vocês, né? O que é que vocês acham aí desse trio aí? Olha só, seleção brasileira com Neymar, Endrick e Vinícius Júnior juntos, hein? Já pensou, rapaz? Vai ser realmente show de bola se eles realmente jogarem o que sabem jogar. Eu tenho certeza que vão jogar umas partidas sensacionais e o Brasil, quem sabe até, possa ser aí mais uma vez campeão do mundo, né? Vamos torcer para isso. Mas agora, vamos juntinho com o nosso programa, é o programa Show da Noite. Alô, Antônio Augusto, tá aí curtindo o nosso programa, vai dançar muito agora, Antônio Augusto também. Sabe por quê? Porque vem aí pra cantar pra vocês no programa Show da Noite. Eita, menino, é Nenê de Oliveira vai cantar Menina Linda Nova. Menina Linda e Nova, né? Vamos lá, menino. Essa música é nossa aí, vamos embora aí, meu irmão. Vamos, Juazeiro. Menina linda, linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, seu amor. Yo, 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 yo. Vai! Olha a cara dela. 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 Você me chamou pra dançar. Ya, ya, você me chamou pra mexer. Oi, você me chamou pra dançar. Oi, oi, oi. Ya, ya, você me chamou pra mexer. Vem, vem, joga sua mão. Oi, menina linda, linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, linda, seu amor. Yo, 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 yo. Menina linda, linda, seu amor. Yo, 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 yo. Vai! Olha a cara dela. Olha a cara dela. Olha a cara dela. Valeu, valeu. Joga essa mão. Joga aí, vem, segura. Olha a cara dela. Segura na perna, samba. Olha a cara dela. Vai. Olha a cara dela. Cadê você, vai? Joga a mãozinha lá em cima, galera de Juazeiro. Cadê essa galera? Vem, vem. Joga aí. Olha a cara dela. Olha a cara dela. Só as meninas, vai. Joga assim comigo. Joga assim. Oi, você me chamou pra dançar. Ya, ya, você me chamou pra mexer. Mexer. Oi, você me chamou pra dançar. Oi, oi, oi. Ya, ya, você me chamou pra mexer. Todo mundo com a mãozinha lá em cima, segurando o swing. Joga nessa mão. Todo mundo levanta assim. Vem, vá, vá. Menina
Menina linda, me dá seu amor. Menina linda, me dá seu amor. Oi, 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 oi. Menina linda, me dá seu amor. Oi, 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 oi. Menina linda, me dá seu amor. Oi, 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 oi. Essa é nossa! Muito bem, tá aí, curtiram? Pois é, tem muito mais pra você, muita emoção aqui nessa noite pra você dançar. Bom, agora quero aqui trazer aqui a data comemorativa de hoje, né? Hoje é 25, estamos aí no dia 25 de março, né? Deixa eu ver o que é que tem aqui, meu amigo, minha amiga. Pois é, estamos a 84 dias do ano, né? Faltando 281 para acabar 2024. Daqui para lá, muita coisa vai rolar, né? Inclusive as eleições municipais. Pessoal aí ligado, quem será o candidato do atual prefeito Manuca, né? Temos aí uma definição quase definida, né? Bom, Luciara já é definida candidata, Marcílio não sei, né? Marcílio Ferraz talvez não seja candidata a prefeito, hein? Pode ser que seja candidata a vereador ou quem sabe até vice. Bom, Dia Nacional da Comunidade Árabe. Hoje é dia da... a data magna no estado do Ceará, né? A semana passada foi em Pernambuco, hoje é no Ceará, Dia Nacional do Oficial da Justiça, Dia da Constituição Brasileira, Dia do Especialista de Aeronáutica e Dia do Orgulho Gay. Oxê, menino! Pois é, hoje é Dia do Orgulho Gay. Você que é isso aí, né? Comemore. Bom, então, para todos vocês aí que estão comemorando essa data, para você que está aniversariando, parabéns para vocês! Parabéns, parabéns, parabéns para você! Muito bem, vamos trazer aqui a última música desse bloco, né? É, o pessoal, os gays aí vão gostar, né? Eita, menino, é, hoje tá tudo liberado, né? Pois é. É, menino, vamos aí, quem vai, vem aí, ó. Olha só a música que vem aí. Índio Bota Tempo. Índio Bota Tempo canta Picada de Cobra. É cobra de verdade. Vamos lá, Índio Bota Tempo ao vivo, pra você dançar. Ô Guerrinha, essa pra você, porque não é de guerra. Eu fui passear no mato, veja o que aconteceu. Eu andava descalço, uma cobra me mordeu. Eu fiquei desesperado, tô procurando alguém que cure. Quero ver você chupar no lugar da picadura. Chupe, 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 chupe. Chupe aqui na picadura. Essa cobra venenosa, quando pica não tem cura. Chupe, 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 chupe. No lugar da picadura. Essa cobra venenosa, quando pica não tem cura. Não tem cura, não. Não tem cura. Quero ver você chupar no lugar da picadura. Tem cura, não, não tem cura. Essa cobra venenosa, quando pica não tem cura. Eu fui passear no mato, veja o que aconteceu. Eu andava descalço, uma cobra me mordeu. Eu fiquei desesperado, tô procurando alguém que cure. Quero ver você chupar no lugar da picadura. Chupe, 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 chupe. Chupe aqui na picadura. Essa cobra venenosa, quando pica não tem cura. Chupe, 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 chupe. No lugar da picadura. Essa cobra venenosa, quando pica não tem cura. Não tem cura, não. Não tem cura. Quero ver você chupar no lugar da picadura. Não.
essa cobra venenosa. Quando pica não tem cura. Pois é, que cobra perigosa, rapaz. Alô, Cícera Rezende. Cícera Rezende tá aí curtindo o nosso programa também, né? Vamos juntinho. É o programa Show da Noite. Alô, também Paula Marinho. Alô, Paula Marinho, tá aí curtindo o nosso programa também. A Paula Marinho, menino. Vamos juntinho. É o programa Show da Noite. Voltamos daqui a pouquinho, depois dos comerciais. Sai daí não, que tá muito bom, né? Vai curtindo. Eita, coxinha, eu tô numa bronca tão grande. Tô precisando de um advogado, coxinha. Quem é que você me indica? Ah, Doquinha, se preocupe não, que eu tenho um amigo. Pense no advogado. Esse eu conheço há muitos anos. É uma capacidade. É o Dr. Jânio Queiroz. Lembra dele, não? Lembro sim. Pois é, o Dr. Jânio Queiroz não tem o que tesourar. O homem sabe tudo. Você pode jogar a Constituição pra cima, Código Penal, Código Civil. Na página que cair, ele entende tudo. É ou não é, Doquinha? É assim, coxinha. Aliás, Dr. Jânio Queiroz não era pra ser mais nem advogado. Era pra ser juiz. Juiz não, ministro da justiça. Aliás, era pra estar na ONU, resolvendo problemas internacionais. É ou não é, Doquinha? Abraço, meu querido advogado Jânio Queiroz. Um caminhão carregado de habeas corpus. Você não tem o que tesourar. É ou não é, Doquinha? É assim, coxinha. Olá, meu amigo, minha amiga, você aí na zona rural, você aí mais na reflexão, tá querendo fazer sua compra? É, para você passar uma semana, para você passar um mês, com os melhores alimentos, o supermercado, você encontra... Ei, merda, mercearia, vem pra cá, porque realmente é demais. Ei, merda, mercearia, tem tudo que estipas e cereais. Também tem rações para mais. Merda, mercearia, localizado na Avenida Germano de Souza Lima, no bairro da Redenção. Corre pra cá e vem fazer sorveira, que realmente é show de bola. Merda, mercearia. Olá, amigos internautas, meus amigos e minhas amigas. Estamos aqui agora para falar sobre esta marca, esse mercadão. Mercadão que bom, o barato da economia. É, você quer economizar? Então corre para o que bom. Ninguém vende mais barato do que o que bom aqui em nossa região. Vem para o que bom, que tem os melhores preços da praça. É, meu amigo, tradição em vender barato, só mesmo o que bom tem. E ainda mais é o supermercado das grandes promoções aqui na cidade de Custódia. Que bom, melhores marcas, melhores preços, você encontra tudo isso aqui no que bom. E também um super atendimento, muito bom o atendimento do que bom. Valeu, meus amigos, vem correndo para o que bom, que eu tenho certeza que você vai amar. Olá, meus amigos, minhas amigas, está sempre me acompanhando aí, né? Que beleza. Quero dizer aqui a vocês que o sonho de nem farra, merda de cabelos. É, a farmácia vai se comprar na história, chama-se Nem Farra. Fica localizada na Praça Sampaio, no centro de Custódia. É isso mesmo, tá? Nem vá sempre cuidando bem da sua saúde. Vem pra cá. Muito bem, amigos, estamos aqui. Olha, nós aqui de novo, meu povo. É o programa Show da Noite, o show da alegria. Vamos trazendo música para você dançar, para você curtir. Tá assistindo, tá ouvindo, onde você está? Manda aqui, né, um recado para nós, né? Compartilha aí com seus amigos e vamos juntinho
com o programa Show da Noite. Alô você, meu amigo, minha amiga, quem vem cantar agora? Quem será que vem agora no programa Show da Noite? Vou trazer para cantar para você agora no programa Show da Noite, Beijinho na Boca, com Wilson dos Teclados. Celebrando Beto Barbosa. Beijinho na boca, gostoso doce mel. Meu amor, o que será? Garotinho do mundo, arrebitado vem. Que eu vou te ensinar a dançar merengue. Gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Aí, senhorita, você vai gostar. Deixa rolar que vai, deixa rolar que vem. Fantasia na cabeça, tudo bem. Vou mergulhar na flor, sentir o teu sabor. Tá ficando, tá gostoso. E beijinho na boca, gostoso doce mel. Meu amor, evitado vem, que eu vou te ensinar a dançar merengue. Ai, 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 merengue. Ritmo gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Ai, senhorita, você vai gostar. Ai, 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 merengue. Ritmo gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Beijinho na boca, gostoso doce mel. Meu amor, o que será? Garotinho do mundo, arrebitado vem. Que eu vou te ensinar dançar merengue. Ai, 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 merengue. Ritmo gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Ai, senhorita, você vai gostar. Deixa rolar que vai, deixa rolar que vem. Fantasia na cabeça, tudo bem. Vou mergulhar na flor, sentir o teu sabor. Tá ficando, tá gostoso e doce mel, meu amor, o que será? Garotinho do bumbum, arrebitado vem. E eu vou te ensinar a dançar merengue. Ai, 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 merengue. Ritmo gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Ai, senhorita, você vai dançar. Gostoso pra balançar. Toca, toca, merengue. Ai, senhorita, você vai gostar. Muito bem, beijinho da boca, música do Beto Barbosa, pra você relembrar. Né? Alô, Jean Rodrigues. Jean Rodrigues, que é música de roedeira, né? Mas hoje aqui não tenho música da Ruedeira, porque só no programa Momento da Seresta. Agora é só piseiro, lambada, lambadão, né? Forró e muito mais. Inclusive, a sua música que foi tocada semana passada, nós vamos tocar ela na quarta-feira, né? Quarta e sexta-feira, duas músicas do Jean Rodrigues no Show da Noite. Vamos aí juntinho, alô Cícera, tá aí curtindo o nosso programa. Eita menino, vamos juntinho com a nossa programação, meu filho, alô
o Márcio Glei, que está na Vaza Grande, e o Marcos Glei, que está lá em Santa Rita do Araguaia, também curtindo o nosso programa. Alô você de Itabira, você de Serra Talhada, você de Itapeti, você de Sítio dos Nunes. Eita, é muito bom estar contigo, meu amigo, minha amiga. Alô você de Serra Talhada. Alô você de Londres, olha só onde eu vou, hein? Lá na Inglaterra, o pessoal está curtindo também, na Inglaterra também, aí em várias partes do Brasil, tá? E o pessoal aí da Bolívia sempre curte. Alô São Inácio da Bolívia, tá? Bom, quem vem agora para cantar para você aqui no programa Show da Noite, Pipopa para Pô, esse nome é grande, hein? Quem canta é Felipe Demais. Felipe Demais canta no Show da Noite. Vamos lá, meninos! Felipe tá demais fazendo som, fazendo som. É o BH fazendo som, é. Fazendo som, Felipe tá demais fazendo som, fazendo som. É o BH fazendo som, fazendo som. Deixa o som da música fazer você dançar. Com o Felipe tá demais, não tem hora, não tem hora pra acabar. Solte o corpo, dance, dance, dance sem parar. A alegria da noite é fazer você dançar. Ao Skatman, ao Skatman. Biri, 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 popoporopo. Popoporopo, biri, popoporopo. Popoporopo, biri, biri, popoporopo. É o BH fazendo som, fazendo som. Felipe tá demais fazendo som, fazendo som. S10 estúdio gravando tudo, fazendo som. Felipe tá demais fazendo som, é. Deixa o som da música fazer você dançar. Com o Felipe tá demais, não tem hora, não tem hora pra acabar. Solte o corpo, dance, dance, dance sem parar. A alegria da noite é fazer você dançar. Ao Skatmel, ao Skatmel. Biri, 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 popoporopo. Popoporopo, biri, popoporopo. Popoporopo, biri, biri, popoporopo. É o BH fazendo som, fazendo som. Felipe tá demais fazendo som, fazendo som. É o BH fazendo som, fazendo som. Felipe tá demais fazendo som. Já é isso, a sua noite mais gostosa. Muito bem, dançaram muito, né? Certeza, é verdade, né? Vamos juntinho, olha a hora certa na cidade de Custódia. Hora certa: 20 horas e 57 minutos. 8 horas e 57 minutos. Você está curtindo o Show da Noite. Quem está curtindo também lá em Maravilha é o nosso amigo Antônio Costa. Alô, Antônio Costa, vai aí curtindo, levando aí a turma de Maravilha, essa maravilhosa turma de Maravilha, né? Tá aí curtindo o nosso programa sempre, gente boa demais, Antônio Costa, em Maravilha. Alô, você tá curtindo, vamos juntinho, meu amigo, minha amiga. Quem vem agora para cantar no programa Show da Noite? Alô, meu amigo Valdemar e Rita, lá em Petrolina. Eita, povo bom, hein? É, rapaz, pessoal, dá muita saudade aí, né? É, fala em Maravilha também, Quitimbu. Alô, Luiz Roberto, em Quitimbu, né?
Bom, agora quem vem cantar para vocês aqui é Luciano Real. Luciano, deixa eu ver aqui, melhor Real, né? Luciano Melo cantando aí, Olha o Rebolado Dela. Essa música já foi tocada em outra versão e a gente vai tocar de novo, mas em outra versão, né? Para você curtir, você de Maravilha, você de Quitimbu, você de Fátima, você de São Caetano, você de Betânia. Vamos lá, menino! Essa mulher chega no forró, a galera fala nó. Olha que mulher bonita, ela é uma maravilha. O seu corpo sensual, ela começa a balançar. A galera logo vira e começa a falar. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Quando ela dança, ela agita a galera. Olha o rebolado dela, essa mulher é um furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Essa mulher é uma fera, olha o rebolado dela, bonitona é furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Luciano Melo tá animando a multidão. Quando ela chega, vira logo atração. Todo mundo tá ligado, a bonitona é sensação. Ela só vai onde o forró é bom. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Quando ela dança, ela agita a galera. Olha o rebolado dela, essa mulher é um furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Essa mulher é uma fera, olha o rebolado dela, bonitona é furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Rebola danada. Quando essa mulher chega no forró, a galera fala nó. Olha que mulher bonita, ela é uma maravilha. O seu corpo sensual, ela começa a balançar. A galera logo pira e começa a falar. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Quando ela dança, ela agita a galera. Olha o rebolado dela, essa mulher é um furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Essa mulher é uma fera, olha o rebolado dela, bonitona é furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Luciano Melo tá animando a multidão. Quando ela chega, vira logo atração. Todo mundo tá ligado, a bonitona é sensação. Ela só vai onde o forró é bom. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Quando ela dança, ela agita a galera. Olha o rebolado dela, essa mulher é um furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Olha o rebolado dela, olha o rebolado dela. Essa mulher é uma fera, olha o rebolado dela, bonitona é furacão. Quando rebola, rouba toda atenção. Olha o rebolado dela, realmente demais, né? Bom, vamos juntinho, a mulher brasileira tem muito mais ginga, né, do que as outras mulheres de outros países, não é verdade? Vamos aí, juntinho com a nossa programação, é bom demais estar contigo, meu amigo, minha amiga. Vai compartilhando com a turma aí, gente amiga. Quem vem cantar agora? Vamos dando sequência aqui ao nosso programa, trazendo pra cantar pra você, sabe quem? Garota Dengosa! Vamos relembrar aqui uma música que fez muito sucesso, né? E não tem muito tempo, já foi esquecida, mas aqui não é esquecida. Aqui eu coloco pra você lembrar e você realmente vai gostar. Chupa que é de uva, Garota Dengosa! Me deixa maluca, tira o mel da fruta, me chama de amor, me chama de amor. Me pega no colo, me olha nos olhos, me beija que é bom, me beija que é bom. Na sua boca eu viro fruta, chupa que é de uva, chupa, chupa, chupa que é de uva. A sua boca
noite mais gostosa. Chupa, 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 chupa que é de uva. Chupa, chupa, chupa que é de uva. Vai. Eita, bicha, galera, coreia. Alô, bolinha de chá. Ô, que carriça, vem fuder. Cajuzinho, te dou muito carinho. Me dá teu coração, me dá teu coração. Vem meu moranguinho, te pego de jeitinho. Te encho de tesão, te encho de tesão. Me deixa maluca, tira o mel da fruta. Me chama de amor, me chama de amor. Me pega no colo, me olha nos olhos. Me beija que é bom, me beija que é bom. Fruta, chupa que é de uva. Chupa, chupa, chupa que é de uva. Da sua boca eu viro fruta. Oi, chupa que é de uva. Chupa, chupa, chupa que é de uva. Chupa, chupa, chupa que é de uva. Anda a festa, vem lá no Tortinho aí. Ó, que uma garota tem coração ao vivo. Muito bem, tá aí, música pra você dançar. Depois dos comerciais tem muito mais. Não, né? Os comerciais ainda não, rapaz, que é isso? Ainda tem música pra você aqui. Vamos dando sequência, trazendo agora pra cantar pra você. Sabe quem vai cantar agora? Bom, essa aqui é a última desse bloco, né? Banda Forró do Gato, Eu Só Quero Você. E é com muito carinho, estamos aqui, a banda Forró do Gato, gravando esse CD. Quero só pra você curtir e se apaixonar com certeza. Forró do Gato tocando o melhor no forró, o melhor no brega, estourado em todo o Brasil com certeza, meu patrão. Vamos embora curtir Forró do Gato. Mas eu amo você. Eu quero só você, eu quero só você. A sua noite mais gostosa. O que todos querem é se separar nós dois. Você é o que quero, vou continuar te amando. Tô nem aí pro que os outros vão dizer. O que a gente sente, ninguém tem nada a ver. Todos ficam falando que eu não sigo pra você. Diz que não presta, que só vive em confusão. Querem nos afastar e acabar com o nosso amor. Tirar você de mim. No nosso amor, todos querem pôr um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim. No nosso amor. Você será pra sempre minha eterna namorada. Ninguém faz ideia do quanto eu te quero, o quanto amo você. Eu sou um retrato de um homem apaixonado. Pode ter certeza, estarei sempre do seu lado.
Você é minha vida, do início ao fim. É tudo, tudo pra mim, nosso amor. Todos querem pôr um fim, querem nos afastar, tirar você de mim. No nosso amor, todos querem pôr um fim, querem nos afastar, tirar você de mim. Mas eu amo você, e não importa o que vão dizer, eu quero só você. Eu quero só você, eu quero só você. E não importa o que vão dizer, eu quero só você. Eu quero só você. Para nós dois, você é o que quero. Eu vou continuar te amando. Tô nem aí pro que os outros vão dizer. O que a gente sente, ninguém tem nada a ver. Todos ficam falando que eu não sigo pra você. Diz que não presto, que só vive em confusão. Querem nos afastar e acabar com o nosso amor. Tirar você de mim, do nosso amor. Todos querem pôr um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim, do nosso amor. Internet de primeira qualidade é Megalink. A Megalink tem qualidade e compromisso com você. Vem pra Megalink, você vai gostar. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção. Ligue 87 981 30 49 49.
Atenção, passando pela BR-232 em Custódia, visita o restaurante do Orlando, o melhor da cidade. Aqui a diferença está na qualidade das refeições, café da manhã, almoço e janta. Comida de excelente qualidade, ótimo atendimento, ambiente agradável. Aqui você se sente em casa. Venha para o restaurante do Orlando, você vai gostar. Avenida Gerson Gonçalves de Lima, 885A, BR-232, Custódia, Pernambuco. Delivery, contato 87 99 98018933. Olá, meu amigo, minha amiga, você aí na zona rural, você aí mais na região, tá querendo fazer sua compra? É, para você passar uma semana, para você passar um mês, com os melhores alimentos, o supermercado, você encontra. Ei, merda, mercearia, vem para cá, vai para cá, porque realmente é demais. Em Bela tem tudo, espigas e cereais. Também tem rações para mais. Bela da Mercearia, localizado na Avenida Germana de Souza Lima, no bairro da Redenção. Corre pra cá e vem fazer sorveia, que realmente é show de bola. Bela da Mercearia. Muito bem, estou de volta aqui com o programa Show da Noite. Alô você, olha nós aqui de novo, meu povo. É um prazer estar contigo, meu amigo, minha amiga. Né? Temos aqui um probleminha aqui, mas vamos dando sequência ao nosso programa. Eu e você, você e eu, nós juntinhos fazendo esta programação. Né? Vamos trazer aqui no último bloco da noite a primeira... Bom, é a primeira desse bloco. Vai ser uma música que já foi tocada no programa, mas o Silvai, o nome do cantor aqui, né? Vai cantar mais uma vez aqui, o Menino de Vó Vai Deixar Vovó. Será, menino? O Menino de Vó Vai Deixar Vovó, o Menino de Vó Vai Deixar Vovó. Vai deixar, vai deixar, vai deixar, vai deixar vovó. E o Menino de Vó Vai Deixar Vovó. Menino de Vó Não Deixa Vovó, né? Todas as canções são assim. Alô, Duvanilda, né? Tá aí gostando do programa, tá dançando muito a Duvanilda. Agora vamos trazer aqui mais uma.
Agora de custódia para todo o Brasil, Me Queres Detona, cantando música do Cintura de Mola, Mulher, Tu Quer o Quê? Mulher, tu quer o quê? Meter, meter o quê? Mulher, tu quer o quê? Meter, meter o quê? Mulher, para com isso, vamos dançar forró. Vamos dançar forró até o dia clarear. Dança coxa com coxa, coquinha coladinha. Bota pra descer, safadinha. Mulher, tu quer o quê? Tu quer e tu vai. Meter, meter. Mulher, tu quer o quê? Tô querendo. Meter, meter o quê? Isso não é para com isso. Vamos dançar forró. Vamos dançar forró até o dia clarear. Dança coxa com coxa, colar coladinho. Ai, dança patinha, vai. Mulher, tu quer o quê? Tô querendo. Meter, meter o quê? Isso eu não posso dizer. Mulher, gosta da sacanagem. Coisa boa! Rosa, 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 rosa. Coisa boa, vem. Céu Betona, menina. Mulher, tu quer o quê? Meter, meter o quê? A sua noite mais gostosa. Mulher, tu quer o quê? Meter, meter. Pois é, dançou legal, né? Vamos juntinho. Bem, meus amigos, nós estamos aqui com muitos gastos no programa, né? Se você quiser ajudar aí no Pix, manda aí um Pix para o programa, né? Para ajudar o nosso programa é 879-9926-9578. E se você quiser ser um dos nossos patrocinadores, você entra em contato aí no 879-9603-2783. Venha fazer parte dessa família, a família Jonete Brasil. Vamos juntinho, é o programa Show da Noite, trazendo mais um aqui para você dançar para valer. Arriba Saia em Londres. Vamos lá, Arriba Saia. Hoje é sexta-feira, negra! É, não, é segunda. Sabe o que eu vou fazer hoje? Zorra nenhuma, tô liso. Fique a bolacha. Não quero, não. Pra ficar a lei. Não quero nada. Pra ficar a comer. Não, não, não. Pra ficar a cachaça. Me dê, papai. Me dê, me dê, me dê, papai. Me dê, me dê, me dê, cachaça. Me dê, me dê, me dê, papai. Bebezinho tá com sede querendo beber. Me dê, me dê, me dê, papai. Me dê, me dê, me dê, cachaça. Me dê, me dê, me dê, papai. Bebezinho tá com sede querendo beber. Meu filho quer comer. Não quero não. Meu filho quer leitinho. Não quero não. Meu filho quer bolacha. Não quero não. Meu filho quer cachaça. Me dê, papai, me dê, me dê, me dê, papai. Me dê, me dê, me dê, cachaça. Me dê, me dê, me dê, papai. Bebezinho tá com vocês querendo beber. Me dê, me dê, me dê, cachaça. Me dê, me dê, me dê, papai. Me dê, me dê, me dê, papai. Bebezinho tá com sede querendo beber. Já no amanhecer, já bebo você, com sal e limão. 51 com torresmo na mão. Meu filho quer comer, não quero não. Meu filho quer leitinho, não quero não. Meu filho quer bolacha, não quero não. Meu filho quer cachaça. Me dê, papai, me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê, me dê, papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Bebezinho tá com sede querendo beber. Me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê.
papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Bebezinho tá com sede, querendo beber. Salve, salve. Meu filho quer comer, não quero não. Meu filho quer leitinho, não quero não. Meu filho quer bolacha, não quero não. Meu filho quer cachaça. Me dê papai, me dê, me dê, me dê papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê, me dê papai. Bebezinho tá com sede, querendo beber. Me dê, me dê, me dê papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê, me dê papai. Bebezinho tá com sede, querendo beber. Já caiu a noite, não vou aguentar. O litro secou, eu vou me deitar é na mesa do bar. Me dê, me dê, me dê papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê, me dê papai. Bebezinho tá com sede, querendo beber. Me dê, me dê, me dê cachaça. Me dê, me dê, me dê papai. Me dê, me dê, me dê cachaça. Bebezinho tá com sede, querendo beber. Já um pouquinho. Hoje é sexta-feira. É arribaçaia. Arribaçaia errou. Hoje é segunda-feira, rapaz. Vamos aí juntinho. É o programa Show da Noite. Alô, você. Abração aí ao Marcos Cleito, lá em Santa Rita. É, Matuto Isaías é, Moura, né? Também aqui Jurema Casé. É em São Paulo, Cícera, Rezende, Paula Marinho aqui em Custódia, Duvanilda lá em Brasília e Cláudia Alves também, não sei onde está, né? Mas tá curtindo aí, tá legal, vamos juntinho. Vamos dando sequência aqui, trazendo aqui a penúltima da noite, Manuel. Manuel canta pra você agora. A música que Manuel vai cantar fez muito sucesso, tá? Muito sucesso. Nos anos 90, né? No final dos anos 90. Eita, menina, essa música era demais, né? Já chupou chibio? Vocês sabem o que é chibio? É uma bala, rapaz, é uma bala. Então, vamos lá. Já chupou chibio cantando aqui com você, Manuel. Jerônimo, Paraíba. O que você fez? O que você chupou? Você ficou freguês. Não me leva mal. O que você fez? O que você chupou? Você ficou freguês. Já chupou chibio? Chupei, gostou do chibio? Gostei. Já 21 horas chibio, chupei, e 26 minutos. Gostei. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Quando é gostosa, ai, na boca vai derreter. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Quando é gostosa, ai, na boca vai derreter. Já chupou chibio, chupei, gosto do chibio, gostei. Já chupou chibio, chupei, gosto do chibio, gostei. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Quando é gostosa, ai, na boca vai derreter. O rapaz atrás da moça, embriagado de desejo. Ele estava comentando e sentindo a sua noite mais gostosa. Já chupou chibio, chupei, gostou do chibio, gostei. Já chupou chibio, chupei, gostou do chibio, gostei. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. Já chupou chibio, chupei, gostou do chibio, gostei. Já chupou chibio, chupei, gostou do chibio, gostei. É uma
bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. Chupei, gostou do chibio. Gostei, já chupou chibio. Chupei, gostou do chibio. Gostei, é uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. É uma bala, é uma bala. Quem provou não vai esquecer. Mas é gostosa, ai, na boca vai derreter. Já chupou chibio, chupei, gostou do chibio. Gostei, já chupou chibio. Chupei, gostou do chibio. Gostei. Muito bem, tá aí, já chupou chibio, é uma bala, rapaz, né? Bom, vamos aí curtindo o nosso programa, estamos chegando no finalzinho, né? Vamos trazer aqui a última da noite para você curtir. Lembrando que na hora que terminar o programa fica gravado aqui no Facebook. Algumas músicas podem ficar muda, né? Pode ficar aqui porque tem direitos autorais, segundo o Facebook, que eu não vejo isso, né? Mas aí você pode curtir a música completa no YouTube. Vai para o YouTube, você pode curtir lá completo ou na Web TV Jonete Brasil, quando a gente passa para você. É, quase todos os dias a gente toca aqui, né? Com músicas, com alguns vídeos passados, né? Alguns vídeos que você pode curtir aqui novamente, tá certo? Vamos, Jutinho, vamos trazer a última da noite. Quem canta é Manuel Brega e Banda, Kika na Latinha. E a latinha tá vazia, e as meninas tá no clima, e a latinha vai no chão, chão, vai, yeah. Kika, kika, kika na latinha, kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Eu quero ver tua massa na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Um, dois, três, vai! Oi! Olha que no meio da festa, todo mundo tá bebendo. Chegou a dança da latinha, e o Brasil tá aprendendo. A sua olha noite aqui no meio da festa, gostosa. Todo mundo tá bebendo. Chegou a dança da latinha, e o Brasil tá aprendendo. E a latinha tá vazia, e as meninas tá no clima. E a latinha vai no chão, chão, vai, ai, ai. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Simbora, meu filho, assim, ó. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Segura o Elton. Tá vazia, e as meninas tá no clima, e a latinha vai no show, show, vai. Show da noite. Kika, kika na latinha, kika, kika, kika na latinha, kika, kika, kika na latinha. Eu quero ver tua massa da latinha. Kika, kika, kika na latinha, kika, kika, kika na latinha, kika, kika, kika na latinha. Vai descendo assim, ó. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Kika, kika, kika na latinha. Eita! Kika,
Pois é, Kika na latinha. Pois é, é isso aí, né? O Samuel encerrou aqui o programa de hoje. Dizer a vocês que o programa Show da Noite agora é na segunda, quarta e sexta-feira. Sexta voltou também o programa Show da Noite. Nosso próximo encontro, quarta-feira, se Deus quiser. Meus amigos, minhas amigas, foi bom demais estar com vocês nessa bela noite. Até quarta, fiquem todos com Deus. Deus abençoe a vocês e a família de vocês. Valeu!